o Léo Stronda foi na postagem do Gudivito tirar satisfação com ele, fez acusações, mano. Acusou o Gudivito de fraudar o exercício e tal, fraudar os pesos. Gudivito respondeu. Enfim, mano, essa confusão que tá começando aí é mais uma pro Mundo Maromba. Então, se você já gostou do tema desse vídeo, fica nele até o final pra você entender. Vai ser um vídeo rápido, resumido. E se você tá boiando, primeiramente eu já vou aqui mostrar pra vocês o resumo do que aconteceu pra você entender, beleza? Então, bora ver aqui o que tava acontecendo reagindo a eu mesmo no caso. Pode crer? Então, olha só. Né, numa postagem, olha aqui, ó. Do Big Jeff com Léo Stronda. Lembrando que a amplitude aqui, você vai ver que é tanto a do Gudivito quanto a do Big Jeff tá deixando a desejar. Primeiramente, a amplitude, né, do Big Jeff não tá lá. Ele tá criticando isso aqui, tá vendo? Ah, o Gudivito comentou aqui também, então vamos ver aqui, ó. Tá vendo? O Gudivito vai comentar aqui. Eu não vou deixar tudo não, mas só pra você entender. Ele foi lá e comentou. Somente no Brasil eu vi um fisiculturista ajudar com as mãos pra fazer exercício pras pernas. Você viu ele se ajudando ali, né? E aí, cara, o Gudivito fez esse videozinho aqui, que inclusive eu vou passar agora de novo. Então tô aqui no Instagram do Gudivito. Ele fez esse videozinho aqui, certo? Tirando onda. E aí, cara, o Léo Stronda teve o trabalho de contar quantas anilhas tem aqui, certo? Então, ó, deixa eu ver se vai ter algum ângulo aqui que dá pra ver. O Paulo Jorge, que até fingiu que ia ajudar, ó, parece que já dá pra ver, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis... Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito. Vinte e oito. Ô, velho, na moral, cara. Puta que pariu. Velho. Tá Enfim, acho que é 28, né? 28 vezes 2, 560. A Léo Stronda, inclusive, foi lá e pegou aqui. Se todas as anilhas foram de 20 quilos. Perdi a vontade de fazer a coisa. Enfim, então Léo Stronda teve o trabalho de contar quantas anilhas tem aqui e supor que elas são de 20 quilos. Aí ele foi lá e veio e comentou, ó. Top, você é um monstro, irmão. Parabéns. Mas se essas anilhas tiverem 20 quilos, né, forem de 20 quilos... Tem no total 560 quilos, mas já é algo incrível, ou seja, tá cutucando aí o Gudivito. Porque realmente eu contei que 28 vezes 2, né, vezes 20, 560. Então, é um peso da hora, mas, entretanto, não é o 740, né, que ele tá falando que tem aqui. E o Big Jeff também zoou aqui, ó. Ok, te convido a vir dançar no aparelho da Academia Radar. Aí, nesse aparelho, eu sou passista. Tá zoando aqui também, né? Brincando. Porque o Gudivito ficou fazendo dancinha, né? E aí, cara, o pobre louco até comentou aqui também. Ah, não, Big Jeff Pro, desafia ele para uma remada da morte agora. Aí o Léo Stronda comentou aqui, né? E aí o Gudivito respondeu. Léo Stronda, 25 vezes 28, 700. Mais 40 da máquina... Né? Então, 740. Aí o Léo Stronda teve que recuar aqui, né? Ah, são anéis de 25, top demais. Vamos juntar a tropa pra disputa, então. Sou seu fã, tudo do amor. Enfim, o pessoal aqui deu essa brincada aqui, mas teve uma leve cutucada antes. E parece que vai dar tudo certo, mas eu gostaria de ver esse treino, cara. Imagine aí, né, o Big Jeff, que é forte pra caramba, treinando aí com o Gudivito, que parece ser forte também, né? Porque ele tava fazendo com essa carga aqui com certa facilidade. E é isso aí, cara. Então, basicamente, é isso aí. O vídeo ficou curto. Com certeza eu vou ter editado aí a parte que eu saí aqui. Mas é isso, mano. É basicamente o vídeo de agora. Deixa seu like aí, se inscreve no canal. E dois vídeos recomendados pra você aqui. Botão de se inscrever. E aqui o link pra você comprar aí utilizando o cupom GOL. É nóis, tamo junto e fui.